Olha, é uma alegria tão grande no meu coração quando coloco aqui todos os equipamentos, acendo a luz e começo o H11. Uma alegria porque sei que a palavra de Deus não volta vazia. Aquilo que o Senhor colocar no meu coração para que esteja marcando presença no dia de hoje é porque Ele quer usar para falar com alguém. E hoje, quando entrei aqui, pensando na palavra para esse dia, eu senti uma voz. É verdade, o Espírito Santo me disse: fale com alguém que está com medo. Que interessante, né? Mas nós vivemos em um mundo onde existem tantas situações que podem levantar ondas de medo. E talvez você esteja vivendo um momento de medo. A tempestade está forte, a tempestade está violenta, as ondas estão altíssimas. Eu confesso a vocês que, na verdade, só andei de barco nos rios da Amazônia. Lá andei bastante de barco. Eu vivi 7 anos em Manaus. Eu ministrei a palavra no interior do Amazonas. Eu viajei em barcos por 24 horas ou até mais. Claro que à noite você sente um pouquinho de medo, quem não é acostumado, porque uma escuridão absoluta. Navegando pelo rio Amazonas, por exemplo, onde a água é barrenta, à noite, lógico, é muito escuro. Os barcos geralmente são super lotados, né? Mas é diferente do mar. Eu nunca tive o privilégio de navegar no mar. Mas talvez muitos que estejam me acompanhando agora são pescadores no nosso litoral catarinense ou neste litoral tão vasto do Brasil, né? Um litoral abençoado nós temos aqui no nosso Brasil. Talvez muitos são pescadores, trabalham em portos ou até mesmo em navios, são os embarcados, né, nos barcos de pesca por aí. E se eu falar alguma coisa errada aqui, vão dar até risada, né? Edson Bruno, você está falando algo errado. Mas então eu prefiro abrir a Bíblia. Eu prefiro abrir o Evangelho de Mateus. Verdade. Mateus capítulo 14. Ali nós vemos os discípulos em meio a uma tempestade. As ondas estavam gigantes. O barco estava chacoalhando para lá e para cá. Eu imagino que seja mais ou menos assim, né? Se você é acostumado com ondas aí no mar, comente aqui para a gente saber como é isso. Você já experimentou ondas que balançou o seu barco? Você já ficou com medo em meio a uma tempestade em alto mar? Você que é um embarcado aí, você que trabalha com barco de pesca ou com um navio, enfim, conte para a gente aqui no comentário, mas eu sei dizer uma coisa. Os discípulos estavam com medo de perecer no meio daquela tempestade. Hoje eu não vou focar em qualquer outro ponto dessa história maravilhosa que está em Mateus capítulo 14, a partir do verso 22. Eu não vou focar em outros pontos dessa história, a não ser no verso 27. Eu diria que o verso 27 é tudo que a gente precisa ouvir de Jesus. Tudo. Não precisamos ouvir nada mais de Jesus. Sabe o que ele está dizendo? Ei, não tenha medo. Não tenha medo. Por isso eu disse, esta palavra está vindo do céu, de encontro a você que talvez esteja atravessando um momento de medo, de insegurança. Não sei se apareceu algo aí no seu corpo físico, você está doente, você está com medo, não sei. Se você está com medo e inseguro com relação às finanças, mas Deus está falando com alguém. Não sei se você está com medo, quem sabe relacionado à sua empresa. Deus está falando com você.
E se você não está com medo coisa nenhuma, se tudo está muito bem, não desligue. Agradeça a Deus porque você não está com medo. Você não está atravessando uma tempestade. Agradeça a Jesus. Mas muita gente está atravessando uma tempestade. Muita gente acabou de vir do médico, trouxe o resultado dos exames e não está nada bem. O medo bateu a porta. Olha o que Jesus está dizendo hoje. Coragem, sou eu. Não tenham medo. Não tenham medo. Sou eu. Eu estou no barco com vocês. Tudo vai ficar bem. Eu estou aqui. Jesus estava dizendo isto. Eu estou aqui. Coragem. Esta é a palavra de Jesus para você hoje. É claro que nessa história tem muitas nuances, muitos pontos incríveis para a gente meditar. Mas eu quero ficar só aqui neste verso hoje. Coragem. Não tenham medo. Eu estou aqui no barco. Tudo vai ficar bem. Esta tempestade vai se acalmar. E realmente a tempestade acalmou. Jesus está com você no seu barco. Muito obrigado, Jesus, porque estás conosco em nosso barco. Estás conosco em nossa viagem. Estende tua mão para aqueles que estão com medo hoje. As ondas estão altas, a tempestade está fortíssima. Jesus, vem abrandar estas ondas, esta tempestade. Olha para esta querida, olha para este querido, Senhor. Faça que essa tempestade possa se acalmar hoje. E testemunhos cheguem. Obrigado, Senhor Jesus. Obrigado por estares conosco em nosso barco. Amém. Graças a Deus, né? Eu vou terminar. Não tem mais nada para falar. A não ser pedir a você que curta o vídeo e chame alguém da sua família, um amigo, para se inscrever no canal. Até amanhã.